Canal aí, Orlando Mega Anúncio, com mais um anúncio pra vocês, pessoal. E lembrando, esses anúncios são todos de OLX, né? A gente não conhece proprietário de veículos, a gente não tem nenhum veículo pra vender, pessoal. E vamos lá, tá aí, pessoal, esse lindo Gol, como vocês podem ver, ó. Gol bem novinho, na cor branca, pessoal. E pessoal, é um Gol G8 1.0 2020 econômico, né? O valor dela é R$57.900. O veículo na garantia de procedência, pessoal. Então aí, ó, 1.0, frete 2.5 porta, né? Tá com 60 mil km rodado, álcool e gasolina, direção hidráulica, final da placa 4, né? É município Brasília, né? É o bairro Taguatinga do Sul, né? No estado do Distrito Federal, pessoal. E tá aí, meus amigos, então eu falo pra você, né? Na hora da compra, prestar bastante atenção, né? Olhar os detalhes. Vai pra ser um mecânico, né? Pra conferir o veículo, né, pessoal? E tá aí, meus amigos. Então, eu repetir pra vocês aqui, ó. Carro novinho, né? Ano 2020, custou apenas R$57.900, né? Top, pessoal. Então, vamos lá. Para mais um vídeo aí, pessoal. Não esquece de se inscrever no canal, né? E vamos.